rapaziada. Hoje começaram mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Lada Hort, mano. Vem comigo que hoje, mano, vocês vão ver a melhor viagem de Dodge Ram da vida de vocês, rapaziada. Seguinte, rapaziada, chegamos aqui no Grau, a gente vai parar comer agora. E o que que eu vou aprontar hoje? Eu vou fazer a minha primeira viagem de Dodge Ram, rapaziada. É isso mesmo. O vídeo que vocês vão assistir hoje é vendo se ela é confortável pra andar também na estrada convencional, tá ligado? Na estrada de asfalto. E pra quem reparou que eu tô levando o pneu aqui na caçamba e pensou, será que ela vai fazer drift? Sim, rapaziada, eu estou indo pra Piracicaba nesse exato momento ver meu 350Z e testar a pista, mano. A pista e o meu carro, tá ligado? Eu vou fazer um treino hoje lá em Piracicaba. E, velho, eu tô muito empolgado com isso, juro por Deus. Por quê? Mano, eu vou estar indo com o meu carro, a minha Dodge Ram, meu carro novo, tá ligado? E também eu vou estar testando o meu 350Z de drift. Pra quem não sabe, rapaziada, meu 350Z na última etapa de drift lá em Londrina, ele só deu problema, mano. Queimou chicote. É, mano, eu tava falhando demais, demais, demais. Ixi, tá falhando, hein? Ixi, tá falhando muito. Ixi, tá falhando, rapaziada. Não tá dando. Ainda o carro falhou e eu bati no muro. Velho, eu fiquei em choque, tá ligado? Nunca tinha acontecido isso comigo. Mas agora meu 350Z já tá tudo arrumado. Gastei uma nota com ele. E hoje a gente vai treinar lá em Piracicaba, que é o próximo evento de drift, da Ultimate Drift. Então já convido todos vocês a irem, porque vai ser um espetáculo. Então, ó, hoje é domingo antes do evento, tá ligado? Então vocês têm uma semana aí pra se preparar pra ir pro evento. Bom, eu espero que vocês tenham entendido um pouco, então, qual que é esse rolê. É... tô muito feliz, mano, porque eu tô testando a minha caminhonete, a minha Ram, de todas as formas, tá ligado? Assim que eu comprei ela, eu já fui pra fazenda, peguei a estrada de terra com ela e não deu muito certo, né, rapaziada? Atolei! Acho que de lado não sai, não, né? E agora eu quero testar a Dodge Ram, mano, na estrada, tá ligado? Eu vim vindo, só que tava meio de noite. Gravei pra vocês um videoclipezinho saindo aí de casa até aqui. E, mano, tá muito, muito massa. Mano, eu amo comer em posto quando eu tô viajando, velho. É muito, muito, muito gostoso. Olha isso aqui. Mano do céu, parece que eu tô nos Estados Unidos, tá ligado? Olha isso aqui, que coisa linda. Mano, olha só isso aqui. Pena que é muito tudo caro, né, pai? Vou comer um pãozinho. E quem tá nessa aventura comigo é meu pai. O Dani. O Lomba. E só, papai. Mano, a gente vai se divertir muito. Dá pra ver que eu tô com essa roupa dele aí, né, cara? E aí, aí, bom dia. Bom dia. E aí, hoje vamos acelerar ou não vamos? De jeito, né? Ô, de verdade mesmo, doutor, eu queria que você tivesse vindo na Dodge Ram comigo, pai. Mas eu enfiei pneu até lá no banco de trás. Eu não tenho carteira, tô de boa. Rapaziada, tô com medo de ser parado pela polícia. Isso é verdade, porque eu não tenho carteira. Esse bagulho é tipo carteira de caminhão. É, tô falando bem alto, tem uma polícia bem na minha frente, olha que coisa boa. Tem que ter carteira C, né? Tem que ter carteira C, mano. E eu não tenho, eu acabei de tirar o carro. Mas eu vou fazer, tá, rapaziada? Eu só tô com um pouquinho de medo, porque eu não tenho ainda. Vou ficar top eu pegar e denunciar, mano. Nossa, Boto! Mano, nervoso. Então eu acho top eu quebrar seu celular antes de fazer isso. Eu pego do Dani. Mano, eu vou comer um negocinho desse aí.
E eu tô andando mais pra testar a caminhonete do que pro evento, porque o Renato chamou eu pra ir de avião com ele. Ele chamou, ele, mano, o Renato falou assim: Léo, vamos de avião comigo, vamos rachar a gasolina. Falei, negativo, mano. Eu quero ir de RAM. Eu acabei de comprar o carro, eu quero andar de carro, tá ligado? Eu fiquei, não era uma RAM, era uma F-150 do tamanho da RAM. Dessa 2500, lá nos Estados Unidos, eu rodei 1000 km com ela. Caramba! Na estrada. E é boa. É maravilhoso, né? É maravilhoso. O bagulho, tipo, você fica longe do outro, porque é tão espaçoso. Fica, meu pai tá longe de mim. Sofá, lá, assim. O banco, mano, é inacreditável. Tipo, você senta, parece que você tá sentado no sofá de casa acelerando o carro. Tipo, é muito confortável, muito. Juro, juro. O meio é muito espaçoso, meu pai tá espaçoso. Mano, lá atrás tem espaço ainda um monte. Eu coloquei pneu ainda no banco de trás. Mano, agora que já fez sol, eu vou mostrar tudo pra vocês como tá sendo a viagem. Vamos comer que já. Acelerar o Zeto. Ficou bom? Trocou o chicote? O Dani que tá resolvendo pra mim. Dani, obrigado, hein? Espero ter ficado. Vamos testar o carro. Mudou muita coisa lá. Mudou? Uhum. Tá. Arrumou que tinha batido até? Eu tinha batido lá, eu acho que tinha entortado, foi tudo. Eu acho que o João arrumou, eu não lembro. É, mano... Arrumou, arrancou o radiador. Ah, fez várias paradas. É, rapaziada, meu 350Z agora tá na mão do João Barion, a equipe dele que tá arrumando ele agora. Ah, mano, não tem tempo, né? Rapaziada, chegamos aqui em Piracicaba. Mano, se liga só, o meu 350Z já tá prontinho pra mim testar o carro agora. E velho, hoje a gente vai andar muito. Eu trouxe muito pneu pra gente queimar. Olha só isso aqui, o tanto de pneu, pai. Mano do céu, hoje tem drift, hein, parceiro. Os caras já tá dando talento aqui no carro. Fora de ponto? Tava fora de ponto, tava 3 dentes fora, mas ainda é uma admissão, né? Explica pra rapaziada o que, que você fez no carro pra melhorar ele, porque lá em Londrina não consegui correr. Ah, entendeu? Aqui no caso, a correia aqui também tava fora. Aham. Foi trocado os rolamentos aqui. Aham. Ajeitou, trocou a correia nova. Aqui foi colocada em sincronia. Sim. Aqui, rapaziada, tava fora de ponta aqui. Esse aqui é o ponto de divisão, esse é esse cara. 3 dentes, cara. Foi colocado mó grana na sincronia. Aham. E o chicote, tava queimado muito? Não, era mais a primeira partida, a progressão por temperatura, né? Aham. Então aí foi acertada a primeira partida. Ah, não, o chicote eu arrumei lá em Londrina já. E... já tava feito. Aqui a gente já veio pra gente já. Arrumado. Já acertadinho o chicote, né? E agora é pôr na pista aí pra ver se ele vai manter. Agora bateu ou pegou? Bateu, pegou. Top. Antes, rapaziada, na hora que eu descobri o problema do carro, olha o que aconteceu. Rapaziada, deu ruim, meu parceiro, deu ruim, carro de drift é assim, não sei o que aconteceu, mas ele não tá ligando, eu tentei ligar ele várias vezes e não deu certo, tá ligado? Então o que eu fiz? Chamei o guincho, vou levar ele lá no autódromo de guincho, eu tinha acabado de plotar o carro pro campeonato de drift, fui ligar o carro, ele não pegava de jeito nenhum, foi pro autódromo de guincho e lá ainda ele não ligou, tá ligado? Agora, mano, ele tá perfeito. Se liga só nesse motorzão aqui, um JZ forjado, mano. Isso aqui tem 500 cavalos e é muito, muito monstro, tá ligado? Que carro foda, velho. Mal cheguei aqui, os caras falaram que já vai cortar a mola. O que tá acontecendo aqui? Fala pra mim, meu parceiro. Dá uma rebaixadinha nele. Dá uma rebaixadinha? É. Rapaziada, eu comprei uma suspensão gringa pro meu carro, só que ele ainda não chegou. Tá pra chegar. Tomara que chegue até semana que vem, que daí eu consigo correr já com a suspensão boa. Mas enquanto não chega, a gente vai cortar essas molas original do meu carro mesmo, pro carro ficar mais assentado no chão. E pau no gato. Vambora, pai? Bora aqui. É isso mesmo? Fazer a pilha aqui, ó. Fazer a pilha de... Mano, olha a pilha de pneu do meu carro. Rapaziada, eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Olha a diferença de pneu do meu pneu pro pneu do Barion, mano. Mano, olha isso aqui. Isso aqui é brincadeira, pai. O meu pneu é muito fininho, olha o do Marion.
tamanho da talagada. Isso aqui não vale, Barião, seu lazarento. Quanto maior o pneu, mais gripe, melhor pra correr, tá, rapaziada? O meu fica patinando. Então bora lá, então. Agora é só os últimos ajustes. No carro do Renato também. Já tá prontinho, prontinho aqui? É, esse aqui já tá mais acertadinho já. Mano, do Renato, meu amigo, ele tinha raspado no muro aquela vez todinha. Aqui foi refeito atrás. Foi refeito? É, foi feito aqui o dashboard. Aham. Uhum. Aqui foi colocado no lugar também, que tava pra dentro. Colocou, bateu? É, agora é fazer os testes aí, depois aí no evento aí. Pra ver se vai ficar certinho. É. Top. Já tem condições de pôr o para-choque aqui depois, né? Entendi. Tá certo, valeu, pai. Valeu. É monstro. Oh, vamos aí. Eu moro lá então, os caras estão tirando as rodas aqui pra cortar. É. Mano, vai cortar as molas do Z, velho. Você tá doido? Vambora. Bora então, rapaziada, começou. Vamos treinar agora. Vambora. Esqueça tudo, papai. Vamos conhecer a pista. Vamos com calma. Eu não sei nem onde que entra, pra vocês terem uma ideia. Amiga, a primeira vez eu andando, a pista é pra lá e volta aqui. E aqui que aquece o pneu? Entendi. Aqui que aquece o pneu e a pista é pra frente. Isso, pra frente. Entra, faz um S. Aham. Uhum. Passa na reta oposta aqui atrás. Tá bom, aí tem a fila de carro lá? Tá, eu vou esquentar o pneu então. Na verdade, você vai voltar pro moto, você entra por aqui, ó. Ah, por aqui? Isso. Tá. Fechou. Primeira. Segunda. Fazer de segundinha pra mim ver a pista. Tamo indo bem, hein? Começamos bem. Começamos muito bem, hein, rapaziada. Primeira voltinha pra testar o carro. Meu carro aí que veio de umas grandes falhas esses dias. Tá muito, muito bem, velho. Juro. Chama, papai! Eu acho que é isso. Vou tentar só melhorar agora a lançada. Vou tentar de terceira. Chama, papai! É isso! Eu acho que é isso, mais ou menos, hein? É que eu não tô conseguindo enxergar um pouco a linha, não sei nem onde que eu tô indo. Ai, dá uma adrenalina.
É isso. Meu carro tá dando um pouquinho só de falhada, não sei porquê. Não sei o que aconteceu. Agora, hein? Chama! Tô pegando o reajuste do carro de novo, rapaziada. Tô indo bem, tô indo bem. Agora eu vou tentar descer lá perto daquela parede lá de lá, que eu acho que eu não tô pegando aquele click point. Tá ligado? Papai, ali eu fui no tudo ou nada, tá ligado? Vambora! E aí sim, hein, Zetinho? Caramba, mano, o carro tá top demais. Você tá doido, Zezê? Chama, papai. Primeiros treinos finalizado com sucesso. Muito top, muito top. Consegui andar bem. Acelerando muito, ele fica falhando, né? Por que será? É que a gente deixa o meio um pouquinho mais forte, mais segurança.
Mas na hora que eu tiver acelerando, ele vai estar limpo. Ah, entendi. Porque eu, na hora que ele sai na minha frente, aí eu vou sair de boinha. Aí eu vou. Aí eu vou lá, aí até a gente não levou ele na moto. Então, eu não tenho que fazer nada. Então, tipo assim, a gente fez um acerto pra ser seguro. Ah, não, pra ter até. Tá, da hora. Pra se quiser dar pra gente. Hora que tem pressão. Tá filé, né? Tudo bem, viado? Foi massa, foi massa. Aquela primeira volta que eu e o Gui deu foi massa, hein, Gui? Eu vim atrás, eu falei, mano, bora! Vamos lá! Tá encoelando, meu. Aí eu tentei fazer o mais certo possível, deu certo. Você tá pegando jeito? Agora é. O que tava com o barulho foi comigo. Eu tava só puxando o freio de mão, não sabia pra quê. Agora eu tô puxando, eu deixo ele até onde eu quero ir, que é a. E aí você acelera. Aí eu saio acelerando tudo aí, mano. Já era, você pegou a pista. Massa, papai. É isso, vamos trocar o pneu e vamos dar mais uma outras voltas, papai. Bora, Renato! Papai, é isso, pai. O carro do Renato, ele gripa mais que o meu. O pneu do desgramado é desse tamanho. Consequentemente, ele é mais rápido, tá ligado? Mas eu tô pegando o jeito do meu carro. Tô indo bem. Vambora, vamos testar. A direção travou na hora que eu lancei, rapaziada. Nossa, quase que eu fui lá pra trás. Mas foi bom. Eu e o Renato testando os carros. Foi perfeita a volta. Vambora. Mais proximidade, menos medo. Mano, eu vou tentar lançar um pouquinho antes, porque meu carro tá deslizando muito. Vou tentar fazer isso agora. O Renato tá indo, eu tô ficando muito pra trás. Tô tentando vir rápido, mas não é velocidade. O Renato quer ir atrás agora. Doido, chama papai. Foi perfeito. Chama, papai!
Errei a lançada. Papai, é isso, é assim que tem que ser feito na Qualify. Aqui, se eu só passar assim, eu tô passando o carro completamente de lado, viado. Não, aí que é foda. Eu pensei que era pra pegar isso. Que da hora que você anda de novo, o carro tá morto. Aí o cara vai grudando na porta e te empurrando. Entendeu? Rapaziada, é o seguinte, meu carro está pronto, mano, juro pra vocês. Eu tô testando, tô pegando mais o jeito do carro ainda, tá ligado? Entendi, mas mostra agora. Agora é nóis, agora eu compro a pista. Agora é isso aí. Demorou. Vem mandando pra lá se ajeitar. Tá bem? Mano, foi muito massa. E aí, Rezão, tá legal? Maravilhoso, das melhores fotos que já dei. É? Não sei, depois vou mandar. Bora. É isso, papai. Tô pegando o jeito do carro de novo. E marcha, vamos trocar os pneus e vamos pra pista de novo. Bora. Bora! Ah, o que aconteceu? Faltou força! Ah, que foi isso? Você tá doido? Top demais! Estranho. Chamei o Barion agora pra ver minha volta. Vambora? Bora. Vamos ver se eu tô indo bem, hein? Me avalie. Pode ir? Eu ia aí, mas fiquei com medo. Caralho, viado, o Gui tava no meio da rua. Eu abortei o drift, tá ligado? O que aconteceu, Gui? Voou a roda mesmo? Pô, isso é bem embalançadona da hora. Mó bonita, né? Tava da hora. Mas eu vi que você veio controlando, ele não falhou igual o meu quando eu vim com o pé no fundo. É, ué. Vim, tipo, na manha, né? É. Os caras perderam a roda, velho. Gui do céu! Fala ver, Gui, Léo. Deixa eu ver. Ô, oh, eu tava. Viado, juro. Eu vim assim, ó. Eu falei, tá pica, por que os caras tá parados? Aí eu, tipo, freiei pra rodar, mas não sabia que tinha saído da roda. A roda vazou. Foi eu embora. Não tinha visto. E o carro, mano, deu uma levantada. O quê? O carro fez só. Blue! Caiu no chão. Caiu! Será que você vai puxar eu? Só quebra carro, não fala isso pra mim, mano. É. Bem-vindo ao Drift, Gui. É. Parabéns, irmão. Tá louco pra dar uma treinadinha, mano? A gente descendo daqui pra lá nessa reta, milhão. A hora que eu lancei na última curva ali, mesma coisa, estourou os prisioneiros, a roda saiu voando. E o carro passou por cima do muro, atravessou as duas pistas da estrada e foi cair lá do outro lado. Nossa, então só roda tchau, obrigado. Pode ir embora sem. Ela foi pra aí? Bom, o carro do Renato foi rebocado.
Achou a roda? Não, a roda foi pro outro lado. Ele tava procurando o cardan que saiu do carro do Pache. Ah, tá. Bora! Foi bom? Não foi nada não, mas melhor que aqui. Sério? Uhul! Esqueça tudo, papai! Foi bom? Cara. Só que o carro tá dando umas falhadas ainda, você percebeu? Tá. Até o campeonato, vamos arrumar isso aqui. Tomara, já sai isso aí em você. O freio de mão, que é bom, ele tá mais arisco. Uhum. E essas falhadas. Tá bom? Tá da hora. Mesmo? A última curva da prova pra deixar um pouquinho mais ligeiro, mas voltando da hora. Ah, ali? É. Pra chegar. Quando você vira de um lado pro outro, vai ter um pouquinho mais de motor. Mais pra embaixo. É. Fechou. Tá, hora, tá bom? Tá da hora. Top, top, top. Ah, já valeu a volta, já valeu o treino, juro. Eu queria ter treinado pra isso, pra ver o carro, conhecer a pista, tá ligado? Foi incrível. Você tá doido. Valeu, Barão. Volta finalizada com sucesso. Mano, foi muito massa. Não é por nada não, mas ficou feio pro guia agora, viu? Porque... Sério? Falou que eu tô indo bem. Cadê o guia? Vou passar a mão na cara dele. É? Voltou da hora. Tá ligado, né, meu parceiro? Voltou da hora. É, né? Andei bem? Foi. Foi certinho? Não, foi certinho. Chegou. Sabe que é da hora? É. Verdade, mano. Não tem aquele problema de tirar o pé e cair e voltar. Ele vai fluidão, pega o lugar certo, a transição do lugar certo. Da hora demais. Valeu, gente. Você tá doido? Perdi pra caramba. Fica um pouco perdido ainda na avançada e acho que é os kick points. É, o doido acho que ainda tá pintado ainda. Mas depois que tiver tudo pintado, a gente vai estar velho. E ele falou a mesma coisa, só na transição ali, mais pé. Mas é mais motor quando tiver com pé na embreagem. Sim, sim. Ali eu tenho, sabe por que eu tiro o foco? Por causa daquela baixada e eu entrar certinho. Mas se eu continuar com o pé, ele não vai espalhar muito, não, né? Não, porque você vai com o pé na embreagem, só compensando na embreagem. Quando eu lancei, parecia que ia embora, né? Eu é, segurei. Você tem que conseguir a arte de conseguir manter o carro aceso. Vai raspando a embreagem. É. Você tá doido, foi massa pra caralho. Gui, vem cá! Olha isso aqui, ó! Vem aqui! É. O que? Eu não queria falar não, mas o João andou e falou, ó, não vai dar pro Gui não. Falou. Quer dar uma voltinha com o pai? Eu queria dar uma volta com o João uma hora. Não, comigo. Ah, não. Você acabou de estragar um. Não vai. Mas agora tá pronto, eu vou poder voltar pra pista. Eu queria uma hora... Eu quero fazer umas três voltas. Quando eu fazer os três, legal, eu queria que você fosse na frente. Mesmo que eu vou ficar bem atrás, só pra me ver como que é. Demorou? Sim. É bom você ter nosso treino. Vambora, rapaziada. Se divertir. Vamos treinar mais, meu irmão. Vamos treinar, o que já arrumou o carro do Renato aqui de novo. E a gente vai pra pista e vamos treinar junto agora. Porta a porta, mano. Nem que bate. Boa! Você tá doido?
Chama, pai! Esquenta tudo! Tá legal? Você tá doido? Mano, o carro do Borinho é muito forte, velho. Eu vou uma vez na frente dele, depois você vai até acabado aí. Vou na frente? Fiquei com medo, viado. Ele tava perto, viado. Quase que eu deixei e fui embora. Ai, viado, dá muito medo que o cara traz. Ai, ai, ai. Viado, ele fica perto, viado. Eu tava com medo, eu queria sair da pista. Vai lá, vai você com ele agora. Eu quero ver você. Bora, Gui. Bora. Vai lá treinar. É. Isso. Você vai usar só a primeira e a segunda. Ó, o freio de mão, ó, puxa pra você ver. Só funciona aqui atrás, ó. Aqui, entendeu? Vai, mais forte. Puxa, aê. Pode ir, pode ir. Vambora, vambora. É muito. É o pneu. Você viu que ele fica mais liso? Entendeu? O meu carro para treinar é muito bom. Vai. Acelera, acelera. Acelera, acelera. Isso, acelera! Bora, bora! Bora, bora, bora! Bora, bora, isso! É isso aí, papai! Primeira, segunda... Puxa! É! Aí ali no final pode dar uma seguradinha a mais, ou pisa no pé do freio, tá bom? Pra ele não espalhar tanto. Bora, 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 Gui! Pode puxar, puxa! Aê! É duro, a única coisa ruim é trocar a marcha. É, rapaziada, isso aqui foi sensacional, mano. Gostou, Gui? Legal. Deu umas voltinhas no final ainda com o Barion e depois eu deixei o Gui andar. A única coisa que eu queria ter feito, que ainda faltou hoje, mas na próxima vocês vai fazer, é andar junto mesmo. Isso, junto. Eu num carro e você no outro. Você quebrou, aí foi no seu. Mas sim. Esse é o maneiro. Gostou do meu carro? Quer o Porsche? Não, viado, esse carro aqui é meu xodó. Mano, é muito massa esse carro, né?
Tipo assim, ainda vai fazer alguns acertos, ainda quero colocar as rodas certas. Uma parada que eu senti muito legal, ah. A gente foi com o Tubarião. Você tava de segunda, não tava limitando, você tava tipo, na porta dele. Isso! A minha marcha é mais longa. Mais longa. É por isso que cada carro é um carro. Tipo assim, tem carro igual do Renato, mano. Ele lança de quarta, mano. Mano, é primeira, segunda, terceira e quarta, porque é muito curtinha. Pai. Mano, o meu é primeira. Segunda. Mano, e segunda eu faço a pista inteira, tá ligado? Foi mesmo. Tu? O Renato tava terceira. Jogava a segunda. Quarta e terceira de novo e primeira. Tava difícil. É difícil, mano. É isso, esse foi o treinão de hoje. Mano, espero muito que vocês tenham gostado de verdade. Foi um treino incrível pra mim. Tenho certeza que pro Gui também, tá querendo entrar no mundo do drift aí. Meu primeiro treino, o melhor de todos, mano. O melhor de todos os treinos. Foi, mano, juro, você treinou muito bem. Na pista, com os caras, com os carros. Mano, quebrou o carro do Renato, quase quebrou o meu subindo a valeta. Né? E aí, Barião? Até semana que vem? Até semana que vem, porque agora você tá da hora. Agora eu andei bem. Barião andou comigo, viu que o pai tá no toque da nave. Tá bom. O carro já tá alinhado de novo, tá do jeito que eu gosto, do jeito que eu tava andando antes. Antes tava ruim, mano. Nossa, aquela etapa de Londrina, fiquei triste. Londrina não era você. Não, mano, até chorei. Falei, mano, tá acontecendo alguma coisa. Eu bati o carro, eu não entendi nada que tava acontecendo. Mas eu tô de volta. Agora eu tô de volta. Valeu. Vamos. Obrigado, equipe. Ô, louco, obrigado por tudo. Sucesso aí, irmão. Valeu. Valeu, irmão. Tamo junto. Vamos. A gente vai passar o carro no Dino ainda. Dino e alinhar, porque eu não tinha dado tempo ainda. E alinhar, mano. Vai melhorar ainda o carro, meu parceiro. Hoje só foi os treinos. Eu tirei os paralamas tudo, porque... Você viu o que o Gui fez ali, mano? Naquela volta que ele subiu na terra? Mano, se sobe na terra com todos os paralamas, para-choque, estraga o Z. E aí fica caro pra arrumar. Então eu tirei. Ó, deixei o para-choque aqui, um paralama aqui, o outro tá por aí também. Ai, ai, ai. Então é isso, rapaziada. Finalizamos o dia hoje com os dois 350Z aqui, o Rê e o meu. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, mano, porque eu saí lá de Londrina gravando esse vlogzão pra vocês. Pra vocês, mano, que curte mesmo o drift, tá ligado? Dá pra pôr agregados aí pra internet. E aí, Rê? Andou bem? Conseguiu dar uma testadinha? Caralho. Você nem andou hoje, né, direito? É, quebraram, né? O Gui? Ah, que você não viu ele subindo em cima da terra lá? Mano, eu pensei que tinha estragado, mas não estragou, não. Pega essas rodas aí tudo, pode botar na roda da fazenda. Achou na roda. Achou na roda? Achou? Na roda. Achou? Dele, né? Mano. É isso, mano. Gostei muito de treinar. Foi um dia incrível. Eu espero muito também que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o likezão. Valeu, falou aí.